presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, apelou aos americanos para evitarem a violência política e unirem-se para proteger a democracia do país. No dia seguinte a uma tentativa de assassinato do antigo presidente Donald Trump, Biden afirmou que as visões políticas concorrentes devem ser sempre resolvidas pacificamente. Disagreement is inevitable in American democracy. It's part of human nature. But politics must never be a literal battlefield, a God forbid, a killing field. I believe politics ought to be an arena for peaceful debate, to pursue justice, to make decisions guided by the Declaration of Independence and our Constitution. We stand for an America, not of extremism and fury, but of decency and grace. Trump estava a discursar num comício em Butler, na Pensilvânia, no sábado, quando foi alvejado e atingido na orelha. Um membro da audiência foi morto e dois outros ficaram feridos no tiroteio. O atirador, identificado pelo FBI como Thomas Crooks, de 20 anos, foi abatido pelos serviços secretos. A arma utilizada no tiroteio foi uma espingarda semiautomática, a R-15, uma arma já popular em vários casos de tiroteio nos Estados Unidos e de fácil acesso. Um dos antigos colegas de turma de Crooks descreveu-o como um solitário e vítima de bullying na escola. I mean, he would sit alone at lunch. I mean, he was just an outcast, and you know how kids are nowadays, so they're gonna see someone like that and they're gonna target him because they think it's funny or whatever. So it's the best way I can describe it. It's honestly kind of sad. A ex-primeira-dama Melania Trump publicou uma declaração online condenando o tiroteio e pediu aos americanos para se elevarem acima do ódio. Agradeceu também aos agentes dos serviços secretos e aos seguranças e referiu-se ao atirador como um monstro. Sabe-se que o candidato republicano às presidenciais já está na cidade de Milwaukee, onde aterrou no domingo ao final do dia para a Convenção Nacional Republicana, que tem início esta segunda-feira. Na sua conta da Truth Social, Trump afirmou que tinha inicialmente planeado adiar a sua viagem, mas queria participar no evento como previsto. Cerca de 2.400 delegados de todo o país estarão presentes e espera-se que designem Trump como o seu candidato para as eleições presidenciais de novembro. Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias.
Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Intermarché Universal. Há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes. Especialista no corte de carne. Enchidos da casa. Queijos de Portugal. O maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Portugal, Portugal, aqui é, Guinness Olé, Guinness Olé, Guinness Olé. Guinness. Imagina o lugar mais belo do mundo. 9 ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo e moldadas pela habilidade única da natureza. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve. É esta a natureza que nos inspira a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. Por falar em sonho, o nosso, transportar-vos para lugares mágicos. Olá a todos, estamos na Sala Mont Blanc. Graça e Hildeberto Silva estão a celebrar 50 anos de vida, este casamento que já perdura, que é uma história, é um exemplo. E é na igreja que se inicia com uma celebração bem íntima, mas traz aqui a cumplicidade e a fidelidade do casal. Deixo-vos o extrato porque é um exemplo fantástico. Olá a todos, grande momento para este casal da nossa comunidade. Graça e Hildeberto celebram 50 anos de vida em comum. Isto é história, porque não é todos os dias que encontramos histórias magníficas como esta. Eu vou saudar os noivos. Parabéns a vocês. Hoje é o vosso dia.
Sim, obrigada, Conceição. Sim, precisamente faz hoje 50 anos, no dia 20 de abril, num sábado, como hoje, na freguesia da Matriz da Ribeira Grande, casei com o meu marido, Hildeberto Silva, e já lá vão 50 anos de casamento. Hildeberto, estava um dia de sol ou como é que estava o dia? Eu não sei se estava muito sol, se estava muito as nuvens, que já não me lembro. Já passou 50 anos, as temperaturas já trocaram de muitas maneiras, portanto, eu acho que devia ter sol, porque a bondade da pessoa vai com a temperatura, portanto, eu penso que havia de haver sol naquele dia. E já se renovaram votos duas vezes, foram as bodas de prata e agora as de ouro, e estamos em direção ao diamante, não é? Ai, agora passou-se tudo aquilo que podia-se passar, mas mais longo, o que a gente espera só o que Deus dá. Porque a gente com a paz e com um bocadinho de saúde podemos ir a algum lugar, mas sem paz e saúde, portanto, o que a gente pede, o que eu peço todos os dias a Deus, para mim e para todos, é que haja um bocadinho de paz e saúde, porque a paz e saúde, mais anos já me vi, espero, porque também não tenho 50 anos, casado, mas não se vê, só tem 71 anos, portanto espero demais. Jovem. Já está. Já não está jovem de corrida, mas ainda jovem parado, está quieto. Sem dúvida. Graça, recorda-se quando o seu marido a pediu em casamento? Sim, certamente, recordo-me muito bem. O que foi? Olha, precisamente para te dar uma data, agora vai ser difícil. E o lugar, lembra-se? Sim, sim, o lugar lembro-me muito bem. Olha, foi lá perto da minha casa, gente. A gente saía quase todos os dias às escondidas e lá a gente falava, porque antigamente a vida era assim. E quantos anos, Graça? Ah, isto agora com uma pergunta bonita, especial. Olha, sem vergonha de te dizer, conheci o meu marido, eu tinha 13 anos. Que lindo! 13 anos. Ficou sempre ali. Já trabalhava numa padaria e dali fomos devagarinho, víamos quase todos os dias, eu saía de trabalho, ali íamos buscar o trabalho e andávamos assim às escondidas, até que quando comecei a ter mais idade, começamos a falar de janela com os outros namorados e assim foi. De 13 anos, casei com 18. E ainda tem quatro bonitos filhos. Graças a Deus, sim. O fruto dos meus 50 anos foram quatro filhos que Deus me deu. Senhor Alberto, o senhor não teve medo que ela dissesse não? Hoje? Na altura que me pediu em casamento. Oh, se dissesse que não, paciência, havia de arranjar outra. Mas esta era a boa. Esta era a boa. Não, ela disse que sim. Eu não sei se ela algum dia já se arrepender, mas essa data ainda não mostrou. Não, a gente se compreendia bem. E para aquela altura, para dizer a verdade, não era muito fácil. Não era muito fácil. Mas a gente fomos vivendo, fomos andando. Depois vim para aqui, para o Canadá, teve aqui com 4 anos sozinho. Porque a vida era assim, até que eu nunca pensava ficar aqui nesta terra. Ah, nunca pensava ficar aqui nesta terra, mas depois as coisas mudarem e ela veio para aqui. Quando ela chegou aqui, a cabo de um ano e tal, abri a minha companhia.
E, presentemente, a companhia já vai fazer 44 anos. A companhia tem 42 anos, mas eu trabalhei 2 anos, que não era... Naquele tempo havia as companhias registadas, era só na Vila de Montreal. E depois os trabalhos começaram a crescer. O contábil disse, opa, isto não pode ser assim, tens que abrir. Então abri uma companhia incorporativa, uma incorporativa e outra general. E esta já faz 42 anos, mas a trabalhar para mim já faz 44 anos. Berto, como é que o senhor sabia que ia acertar tão bem? Uma esposa que tenha muitas coisas que são importantes para acompanhá-la sempre na estrada. A esposa, sim. Quando a gente se compreende os dois, a gente sabe que vai longe. Quando a gente não se compreende, houve muita luta porque a gente ficou assim juntos, porque era mais velho que ela, não um bocadinho. E era um rapazinho que gostava de passear. Mas quem gosta, gosta. Haja o que não haja na vida, mas quem gosta, gosta. E isso é que nos fez a nossa vida. Porque, portanto, nesses 50 anos de vida que a gente tem, a primeira coisa tem que agradecer a Deus. Eu, como açoriano, tenho que agradecer muito ao Senhor Santo Cristo. Pego muito a ele. Em segundo lugar, tenho que agradecer muito à minha mulher, ser mãe de 4 filhos e de aturar um bocadinho a minha cabeça quando era novo. Mas a vida é assim, a gente passa por tudo. E com os tempos que a gente se passa, a gente arrepende-se daquilo que se passou, nunca mais se pode emendar as fraquezas que a gente tem na vida. Mas a gente continua e a nossa vida, um dia mal, um dia bem. Não se pode dizer que é todo dia sempre rosas, mas há dias bons, há dias maus e a gente continua no mesmo caminho. Portanto, o que eu quero para mim, ela quer para mim, e quando as duas pessoas são assim, a gente leva a vida um bocadinho do bom lado. Sim. Portanto, peço a Deus, aquilo que Deus tenha para dar para a gente, continue. Eu peço não só para mim, eu peço para todos que a vida continue e com um bocadinho de custo e coragem que a gente possa levar até um dia que diz que sem duas e sem mais paciências, o nosso caminho está feito. Oh, Graça, na vida de um casal há sempre muita compreensão e quem for inteligente tem que meter a essência. Se não funcionar essa essência, está tudo perdido. Sim, sim, o casamento está perdido, sim. É como o meu marido diz, nós os dois temos que querer a mesma coisa. A vida foi muito longa, houve muitos altos e baixos, mas a gente, os dois unidos, enfrentamos uma grande vida. Houve muitas diversões, houve muita luta, muito amor, muita coragem, muita força. E muito perdão. Para conseguirmos o caminho que fizemos até hoje. Quando olham para esta sociedade de hoje e para o presente, não é da mesma maneira como era nos tempos dos meus pais ou no tempo da Graça? Não, não, é completamente diferente. Nos nossos tempos era mais difícil de ultrapassar do que hoje. Hoje é tudo mais fácil. É mais fácil, mas já há muito mais divórcio. E Portugal tem uma taxa de divórcio muito alta. E os casamentos que têm de trabalhar um pouco no sentido da família, tem que haver muita compreensão, não é verdade? Olha, o divórcio, eu vou falar por mim, não posso falar por ninguém, mas por mim, eu acho que o divórcio hoje é, como é que eu te posso dizer? Não sei, é uma brincadeira, não sei, ou levem o casamento numa brincadeira, não sei. Porque um casal quando casa tem que pensar que é para viverem os dois juntos. Que vamos passar bons dias e maus dias. Para o bem e para o mal. Para o bem e para o mal. Porque é que a gente vai à igreja fazer as promessas e jurar o bem e o mal? Eu acho que se um casal se ama verdadeiramente, que vai ser capaz de ultrapassar todas as barreiras. Se um casal gostar um do outro, vai enfrentar tudo.
Não há, há dia, é certo que há dias bons, há dias maus. A mocidade de Deus não quer sujeitar a nada. É tudo fácil. Eles querem tudo. Olha, isso é preocupante. Eu vou-te dizer, eu não quero criticar ninguém, não é? Mas a juventude de Deus não quer ter... Tem dores de cabeça. A responsabilidade de ser uma mulher de, em casa, de vida, de trabalhar, de vir para casa, fazer a vida e continuar na vida que seu marido e com os seus filhos. A mocidade de Deus que é boa vida e é isso que dá os divórcios uns atrás dos outros. Mas lá está a senhora Alberto, ao lado de uma mulher... Há um grande homem e um grande homem tem que ter uma grande mulher ao lado para caminhar. Mesmo que a mulher seja mais pequena no trabalho, mas a gente diz diz que é mais. Olha, a vida é essa. A nossa vida, tudo quando começa que é jovem, nunca sabe o dia da manhã o que é que vai ser. Na minha vida, quando eu comecei, nunca pensava de chegar ao que eu cheguei. Tenho que dizer. Eu aqui no Canadá, quando eu comecei a trabalhar, porque a minha vida em Portugal não era esta. Quando eu cheguei para aqui para o Canadá, eu comecei a trabalhar na construção, comecei a ver. Mas quando eu comecei a ver, 4 anos depois aqui de estar na construção, já trabalhava por minha conta. Porque onde haver a vontade, o ui e a habilidade, há muita coisa junta. Mas comecei, não tenho vergonha de dizer, comecei aqui com uma... um obluar de fazer o asfalto, que levavam 2 barris de asfalto. Hoje é para fazer uma reparação. Mas que a vontade de andar, eu tinha um patrão, quando ele largou, eu disse assim, Alberto Silva, eu capo e vou-te dar aquilo, porque és um homem que és capaz. A vontade é que eu fui crescendo, os meus filhos foram andando, e eu cheguei a um ponto que eu disse assim, louvado seja Deus, né? Mas o que é preciso dentro de nós? É fé. Eu bem novo peguei no Espírito Santo para a minha casa. A vontade de Deus, eu fazia festas do Espírito Santo que eu nunca sabia o que é que gastava. Porque era o amor que a gente tem por aquilo. É isso é que nos traz a nossa vida, para curar uma maneira de unir. E nas ocasiões difíceis de saúde e tudo isso, a coragem e a prova que o Divino Espírito Santo está lá para nos ajudar a superar, concorda? Isto é que nos leva sempre à vida. Hoje, o dia que eu estou, que faço 50 anos, é um dia muito feliz para mim. Porque tenho aqui, toda a minha família. Uns que vieram de Toronto, outros que vieram da América, outros que vieram de Portugal. Isto é qualquer coisa. E os meus sobrinhos, todos do Canadá, mora que está aqui tudo, não tenho como não falo. Isto para mim é um dos maiores dias da minha vida. Não tenho a minha família toda, porque os que estão em Portugal, mas o que está aqui está tudo de roda de mim. Não pode haver um dia mais com. O resto é o que Deus tem para nos dar. Os dias que a gente tem de passar é tão diz que ia que Deus queira. É a prova da amizade, a prova daquilo que é o centro de tudo, a família. E a vossa família trabalha bem. Porque vocês são o exemplo e por isso elas estão à vossa volta com essa fidelidade, porque isto é uma fidelidade à família. Isto é uma fidelidade, isto é uma bondade que a gente mostra. Porque é assim, um dia dois começou na igreja e acaba aqui. E tinha que ser na igreja? Tinha que ser na igreja. E no Santíssimo ali, aquela parte do Senhor Santo Cristo na capelinha, a bênção. Mostra lá as alianças, senhor. Olha. Que lindo! A mais bonita aqui é porque estou velho. Que bonito! E ela está. Só mostra a sua. A vida é esta. A vida é o que nos traz. E a gente tem que agradecer aquilo que Deus nos dá. E a igreja era o essencial, não era assim? A igreja é o essencial. Para quem tem fé. Porque a gente sabe, quem é cristão começa na igreja, com o batismo. E quem é cristão acaba na igreja, que é o último Deus que a gente dá. É a morte. Portanto, já passei os meus 50.
agora estou disposto para tudo que Deus me dá. Vamos aos 60. Agora a gente vai àquilo que Deus quer. Não podemos dar, a gente quando chega a uma certa altura, podemos é pedir a Deus um dia de cada vez. E agora Deus, a gente não pede para vir para cá, também não pede para ir para lá. Quando Ele disser que é para andar, a gente tem que se preparar e ir à conta de Deus. Se Ele não, enquanto Ele não quiser, a gente está por cá. Damos mais uma entrevista à conta de Deus. Ai, com todo gosto. Graça, esta fotografia é muito bonita. Olha, foi a fotografia do meu casamento. Acha que foi uma boa decisão? Sim, sim. Meter a fotografia em relevo na entrada, na sala da recepção? Olha, vou-te dizer uma coisa, sou Brice, querida, foi a minha filha que se ocupou de tudo. Está bonito. Eu só cheguei cá hoje e ela abriu as portas para me mostrar tudo quanto fez. Para mim, está lindo, está maravilhoso. Ela é melhor do que isso, não podia fazer. Agora a música do Júlio, não é? Sim, sim. Que vem animar a nós. Júlio que vem animar o será. Todas as festas que eu faço, ele vem. Todas as festas, todas, e Júlio, porque eu gosto dele. É boa pessoa, são músicas para a minha idade, não sabes? Músicas tranquilas, para não mexer muito com os pezinhos. Olha, e gostaram da comida? Sim, eu gostei. Boa, sim, sim. Eu gostava. Sim, sim, sim. Eles vão vir bem aqui. Uma sala bem bonita. Sim, sim, foi tudo bonito. Eu tenho aqui salas aqui em cima, mas tenho que subir as escadas. Eu preferi aqui embaixo porque tem aqui muita criança. Lá em cima a sala, mas preferi cá embaixo, por causa das crianças não estarem a subir e a descer as escadas. A todos, quero agradecer a todos para ter connosco juntos hoje. Num dia muito, muito especial, um dia que não se celebra muitas vezes numa vida, os 50 anos dos meus pais, só quero lhes dar o parabéns da parte de mim, da minha família e dos meus irmãos, falo em nome da gente todos. Quero agradecer a minha família que vê, tenho bastante família que vê de longe, agradeço enormemente à surpresa que fazerem os meus pais, o meu primo, a família e a mãe. Sou muito obrigada, fundo de coração, ter hoje connosco. Tenho o meu tio de tronco também, que viaja em bastantes tempos. Agradeço enormemente às minhas primas também, que vierem também de tronco. Tenho os familiares também que vierem da América, do lado do meu pai. Tenho o seu primo. Tens connosco também o seu tio. Só eu quero agradecer à família toda que está connosco presente. E eu disse que já fazer uma surpresa do meu primo de Portugal, mas não quero esquecer a minha irmãzinha, que é a minha tia, irmão, madrinha, não sei mais o que é que ela pode ser para mim. Só eu quero agradecer também do fundo de coração ter connosco hoje e tudo o que ela fez também para nós. Só eu peço a todos de levantar o seu copo e tchim tchim com meus pais. É tão linda minha aldeia, o lugar onde eu nasci. Sob a luz de uma candeia, eu quero o meu viver. É tão lindo amanhecer. Não pudeste viver. Hoje choras de saudades.
aos verdes industriais. És a esperança verdadeira, és a terra dos meus pais. É tão lindo amanhecer, cai o sol sobre as herdades. Lá não pudeste viver, hoje choras de saudades. E agora todos, na hora de Ave Maria, todos aqui em família, e como estamos em família, vou cantar agora uma música para todos dançarem em conjunto, todos juntos, que é uma canção, a canção da família, como eu queria deixar de ser. Vamos lá agora! carregue nos ombros a graça.
que os filhos conheçam a força que brota do amor. Essa. Lua de Mel, vamos a algum lado na Lua de Mel? Olha, Seu Alberto, vai levar a princesa de Lua de Mel? Olha, gente, estamos quase em Lua de Mel, estamos quase em Portugal, estamos quase nos Açores. É? Estamos quase nos Açores. É para a semana que vem, dia 2 de maio. Sei, o senhor é o fiel do Santo Cristo. Exato. E para um privilégio, para mim, na minha vida, eu poder levar o Santo Cristo que os meus dois fiz. Disseram que era... Disserem que era a primeira vez, eu não quero saber que seja a primeira, que seja a segunda, mas as forças já não são tantas, mas vou tentar levar que seja um bocadinho acompanhando os meus dois filhos. Isto é um sentimento bonito. E é o amor, esta fé que o Sr. Alberto falava há bocadinho, mas acredito que o Filipe, a uma dada altura, deu uma entrevista e me disse: eu tenho uma fé tão grande no Santo Cristo e isso faz parte da minha cultura. Sim, sim. O ano passado ele esteve lá com o pai, levou-se o Santo Cristo com o pai, e este ano torna a voltar, mas o irmão, o Dani, o Filipe e o pai, levar a imagem do Santo Cristo. É um prazer enorme. Na altura que vejo o meu marido com aquela imagem, parece que os pés saem fora do chão. Mas olha, os pés saem fora do chão, vamos até à praia. Vocês vão ao Algarve? Não vamos este ano. Algarve. Este ano é para as São Joaninas. A gente vamos dar. Vem ao Algarve. Vem à Solinho. Já fomos. Olha, eu vou para o Algarve e vou deixar a minha casa e as minhas as coisinhas. Não as minhas coisinhas, as minhas vias que eu também quero as gostar. Agora, no Algarve. É bom, é bonito, mas não é muito no verão, quando está todos lá encorraculados. É bom quando está mais calmo. A gente pode relaxar. Contar segredos à graça no ouvido para ninguém ouvir. Não, a gente pode falar alto, a gente já não tem segredos, dessa idade já não vai muita coisa. A graça não, ainda não, se não diz às vezes segredos. Não se diz, tem que se dizer. E o seu cobertor, quando você chegar, manda a saudade sair. Vai trovejar, vai cair, no temporal e amor. Hey! Porque quando nós estamos perante algo mais forte, põe-nos a tremer. E isso é uma prova de que
nós devemos estar atentos, porque com o Santo Cristo, Divino Espírito Santo, são coisas importantíssimas que não se pode estar a fazer. Olha, vou dizer assim, este ano faz 24 anos que levo Santo Cristo, já sou dos mais velhinhos que está lá, já passou, porque em 2000 eu fui convidado para levar o Santo Cristo. É, em cada continente canadiano, aqui no Canadá inteiro foi convidado duas pessoas, em Montreal, eu sozinho. E havia um outro português, mas que não estava presente em Montreal. Portanto, durante tanta gente que era neste Montreal, durante tantos senhores mais velhos que eu, e eu sou escolhido para o Santo Cristo, para mim foi um... Isso é estranho, não é? É estranho no sentido não de, é. Em determinado lugar procura-se e no outro espaço há falta de gente. É preocupante? Não é bem preocupante. É agradecer os valores que Deus nos dá. Porque, infelizmente, não sou mais que ninguém. E ser escolhido por uma multidão de gente que não me conhece, porque sou muito novo, da Ribeira Grande, não foi de Ponta Delgada, da Ribeira Grande, e ser escolhido um açoriano no Canadá, não, tem que dizer assim, um valor de amor, não é de riqueza ou de ser mais que os outros, que não sou mais que ninguém, mas para mim é um orgulho. Servi o Santo Cristo todos os anos. Há coisa de 12 anos atrás, eu cheguei, quando a procissão entrou e havia uns botezinhos que diziam assim, os imigrantes pararem, levarem o Santo Cristo. Eu disse, paciência, comigo, andei a procurar a ver se via a minha mulher, que era para tirar uma fotografia, ela não aparecia, e eu cheguei ao lado do presidente, do vice-presidente, e botei os braços por cima deles. Mas eu já tinha ido estar com um fotógrafo para tirar fotografias. Ah, senhor, eu não posso. O amigo não pode ou não quer. Ou a máquina é muito pesada, vou convidar ele. Não, senhor, porque não deixem, vão deixar. E eu pedi os braços por cima dele e disse, não se pode fazer isso. Eu disse, não, amigo, como é o último ano, porque é o último ano? Porque eu vi dizer que este ano é o último ano dos imigrantes. Mas eu também já levei 12 anos e dei o meu lugar. Tirei a fotografia e depois o presidente andou mais um bocadinho de lado e disse-me assim, senhor Silva, esse chá não serve para todos. Para a sua família tem sempre lugar. Eu parti para o Canadá, cheguei aqui ao Canadá e disse à minha filha, há cabo de uns 2-3 meses, vamos a ver se os homens são sérios. Diz que o senhor Silva quer que os seus dois filhos sejam irmãos de Santo Cristo. E eles disseram que eles pediam e levaram Santo Cristo. Aí os meus dois filhos são registrados irmãos de Santo Cristo como os que são da terra. Só que têm que pagar a sua cota todos os anos, mas são irmãos de Santo Cristo. Eles este ano vão lá, vão à presença da procissão, vão, estão as suas horas de fazer as homenagens ao seu Santo Cristo. Somos como os irmãos da terra. Mas para mim, o valor que eu gosto de deixar é que os meus filhos continuem. Não quero só para mim, é que os meus filhos continuem. Porque é uma coisa que pode não ser muito para muita gente, mas para mim, o seu Santo Cristo é o pai da minha vida. Tem muito valor. Tem o valor que é ter amor e acreditar naquilo que há. Roberto, a fechar este encontro feliz, com 50 anos de vivência, como nós falámos há pouco, mas há que dizer o que é que se passou nesta sala. Vocês estão inteiramente felizes por terem encontrado uma sala simpática, com este ambiente bom, e irão recordar por muito tempo este dia, porque este dia é marcante. Enquanto houver lembranças na nossa cabeça, na nossa mente, de pensar que isto é um dia de recordação. Porque 50 anos não é todos os dias. E também não é só os 50 anos, é todos os dias. Saberes festejar
e saber agradecer a Deus que nos dê até aqui. Uma boa família e podemos viver e ser amigos de todos. Portanto, eu quero dar uma boa noite a todos aqueles que me discutem, uma boa noite para vocês, o agradecimento que eu posso dar, o melhor que eu posso dar para vocês. Sejam felizes. Mas felizes não só para mim, sejam todos felizes, todos felizes. Porque duas pessoas felizes não são nada no mundo. Agora, o muito feliz é o que a gente pede. Ante essas guerras, ante tudo que há, é que haja entre nós todos um bocadinho de compreensão e que o 2024 até ao fim seja um ano de compreensão em todo o mundo. A paz que nos dê o nosso Senhor Jesus Cristo. Palavras sábias, graça a terminar, que deixa conselhos a esta juventude que deveria de apreciar mais o casal, a vida a dois, porque a vida a dois tem mais sabor do que a vida sozinha. E muitas vezes temos que parar para perceber a razão de estarmos lá. O teto que nos abriga e o teto que é o centro de tudo, é o santuário, não é, Graça? Uhum. Olha, o que eu posso dizer é que são 50 anos de amor, de união, de paz, de alegria, e que o mundo de hoje que pense e que realize antes de fazer o mal. Porque parece que o mundo de hoje não quer apostar no amor, no trabalho, na dedicação. E a paz. Sim, e na paz. Parabéns aos noivos. Obrigado. Obrigada. Deus vos abençoe sempre. Obrigada, Conceição. Foi um enorme estar de perto convosco. Obrigada igualmente para vocês. Muitas bênçãos. Obrigada igualmente. Mas se tu quiseres saber o tamanho deste amor que é tão bonito, eu não sei o que te dizer, pois não sei qual o tamanho do infinito. Digo que te amo, eu ainda estou mentindo. Se o que eu digo de mais lindo ainda é pouco para este amor.
aqui para pensar que vem composta. Recordo a pena que com eu vivi.
bom português, regressa breve e bem de vez. Olha, mira, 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 mira
ondas da manhã. E ninguém arrela o pé, a bela Rosa e a Maria, sempre a dançar em José. A Ana e a Conceição, a Fátima e a Manuela, a Paula, a Júlia e a Teresa, a Cecília e a Gabriel. Ora, vira, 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 está aqui e me salva e vai comigo. Tivemos ao longo dos nossos 50 anos de altos e baixos na vida, mas com muita força do nosso amor, vencemos sempre os caminhos difíceis. Pois hoje, com a graça de Deus, estamos aqui todos juntos com os nossos filhos e netos. Família e amigos, para celebrar este grande dia. Foi uma vida tão preenchida de luta, amor verdadeiro e tão bonito. Só peço a Deus que nos dê saúde para estarmos juntos por mais uns anos. Quero agradecer a todos que aqui estão, os que vieram de longe e os de perto. Foi um grande prazer e para mim uma grande alegria estar juntamente com toda a minha família e os meus amigos. Uma boa noite e muito obrigada. Quero um agradecimento muito especial a Sara para fazer. Olá, minha filha. Foi ela que tudo organizou essa festa. Tanto a igreja como a sala. Foi ela que tudo fez. Eu só entrei aqui hoje e ela abriu as portas para eu ver. Portanto, não sei como lhe agradecer tudo quanto ela faz por nós.
Um muito, muito obrigada, minha querida filha. E à minha cunhada. Que vem de Portugal trazer o meu vestido para hoje. Obrigada, que o fez. À minha família, ao meu primo, à minha tia, porque de lá é como fazer uma grande surpresa e estarem aqui comigo. Olha, a maior alegria que eu podia ter. Muito obrigada a vocês todos, em geral, a vocês todos. Os meus irmãos, o meu irmão que veio de tudo, com a sua família toda, os pequeninos que estão tanto fazer viagens longas. Um grande obrigado às minhas primas, aos maridos. É isso, muito obrigado. Olha, um grande beijão a vocês todos. Um beijão para vocês todos. Os meus agradecimentos, para começar, agradeço a 10, 50 anos, se não fosse 10, não podia estar aqui presente. Nós, como os açorianos, pedimos todos ao Senhor Santo Cristo, que é Ele já que nos ilumina e ajudar a família. E para este ano, que fiz 50 anos de casado, já fiz 70, tenho o privilégio de ver a São Miguel para levar o Senhor Santo Cristo mais os meus dois filhos, que dizem que é o primeiro pai que os dois filhos não ser, mas pedi e este ano vou levar mais os meus dois filhos. Nem que seja a rosca, não dá para levar, mas eu tenho que ir. Em segundo lugar, gostava de agradecer a várias famílias, mas por mais tenho os meus filhos em primeiro lugar, que são quatro filhos, cada um com as suas opiniões, cada um com as suas coisas, que eu também tenho as minhas, mas também a minha filha, o meu género, os meus filhos. A minha filha, ela sabia que até havia gente aqui no Canadá, estava de Portugal e nunca fiz nada, mas graças a Deus tudo se passa. Tenho que agradecer a sua filha dele duas vezes, o seu padrinho dele duas vezes, o ministro que está aqui presente, que vê que a sua família, que é a minha comadre, com todos aqui presentes, um grande obrigado. Tenho um grande obrigado a dizer também que tenho já um tio, após o último que tenho de toda a família dos dois lados, que também está aqui presente, e tenho aqui um primo também da América. Tenho um cunhado que vê. Tenho quase um passaporte aqui no Montreal, mas não pode estar aqui. Mas os seus filhos, que as suas filhas, que os seus genes, é um prazer. Daqui de Montreal, todos os meus sobrinhos, todos os amigos, tudo aqui nesta casa. Este é um dia de memória para mim, que não sei como é que eu posso agradecer a Deus. De dar uma escolha de chegar a 50 e com toda a família unida. Porque a coisa que há mais na vida são duas: a saúde e a paz. E deixando com saúde e a paz, a gente faz tudo. Mas sem saúde e a paz, a gente não fizemos nada. Porque a ordem da nossa vida é a paz. As guerras não destroem valores. Portanto, e a toda esta sala, que são todos meus amigos de dentro do coração, que não é a primeira vez, é um grande obrigado. Há alguém que já passou 50 e 20 vão para lá. Aqueles que já passaram têm que aguentar comigo, que vem atrás. E aqueles que ainda não passaram, desejado que o Senhor lhes dê muita saúde para que cheguem aos 50. Porque 50 é uma nota bonita. Mas é mais, o que é bonito não é festa. É a presença da igreja. É receber aqui os dons que Deus lhes dê. Que é um privilégio chegar a 50 anos. Para mim, é um privilégio, mas um privilégio não é pelas festas. É um privilégio a nossa vida, o que a gente pensa, o que a gente passa e o que a gente sabe de Deus. Portanto, agradecer muito a Deus, a tudo aquilo que é perto. Cada um, a Senhora, a Mãe de Deus é tudo. Mas, na minha terra, é para olhar a Senhora de Estrela e eu tenho um amor para ela grande. Então, se eu sou de Cristo, a Senhora de Estrela para mim, todos são salvos, mas são coisas de dentro do coração. E quando a gente tem uma coisa que é de dentro do coração,
não há ninguém que nos impeça. São a vida e a realidade. Portanto, uma boa noite a todos. Não quero escapar de ninguém. Tudo junto. Da mesma maneira como desejo, desejo a todos muita saúde e que a gente continue a todos no mesmo caminho. Caminho da paz, que aliás é como está. Uma boa noite, amigos. Mais aplausos, mais forte, mais forte. Onde está teus olhos?
Imagina o lugar mais belo do mundo. 9 ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo e moldadas pela habilidade única da natureza. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve. É esta a natureza que nos inspira a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. Por falar em sonho, o nosso, transportar-vos para lugares mágicos. Sorrir no meio de tanto sofrimento é o que muitos se perguntam. Encontrar a paz tornou-se num desafio. Angústia, discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão. Recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei família, saúde e finanças. Porque para Deus nada é impossível. Portugal, Portugal, aqui é, aqui na Sole, aqui na Sole, aqui na Sole. Quinés.
já a frenesi. Da rua abaixo o canal está à cabeça. Olha que eu não acho, mas é mesmo assim, mesmo que não te apeteça. Ai, está tão vizinha. O quê? A sardinha, a sardinha. Oh, meu rapazinho, toma lá a cautela. Tem mais juizinho. Quero ela, quero ela. Não sejas artola nessa lá meu fã. Guarda a piadola. Para quem, para quem? Para chamares à tua irmã. Para chamares à tua irmã. Quero lá ver isto, será que te posso amar? Quero lá ver isto, só te quero cantar. Vira o pino sempre, sem má intenção. Olha que eu não acho, mas é mesmo assim.